blackbird singing in the dead of night. Take these broken wings, learn to fly all your life. You were only waiting for this moment to arrive. Blackbird singing in the dead of night. Take these sunken eyes and learn to see all your life. You were only waiting for this moment to be free. Blackbird, fly. Blackbird, fly. The light of the dark black night. Blackbird, fly. Blackbird, fly. The light of the dark black night. Boa noite, são 18 horas e 1 minuto no horário de Brasília. Começa agora para todo o Brasil mais uma edição de O É da Coisa. E se a coisa parece confusa, atrapalhada, vem pra cá que a gente desconfunde, desatrapalha. Milhões de pessoas acompanham o programa pelo dial e pelo Band News TV, mas você pode fazê-lo também pelas redes sociais, sempre rádio Band News FM ou no aplicativo Band Play. Boa noite, Larissa Alves. Boa noite, Gólio Bene. Boa noite. Só para lembrar, e me lembre, meninos, que a gente observa isso também no curso do programa, o Tio Rei vai tirar 15 dias de folga, né? Semana que vem, a seguinte, né? Depois a gente volta normalmente. Neste tempo, o É da Coisa continua aqui na Rádio Band News FM, com o glorioso Valio Bene e Larissa, vocês dois, né? Isso. Uhum. Isso, com os dois, continua o É da Coisa, sem o tio. No Band News TV, segue o jornal do Band News TV, e depois a gente retoma, tá? Isso, nós temos aqui escalas internas que precisam ser feitas e tal, porque, enfim, essas pessoas querem férias, sabe como é, né? Valio Bene, essas manifestações de atraso, que ainda persistem nas relações de trabalho, Larissa. Um dia acabaremos com isso. Não. E como não tem inteligência artificial, né, para me substituir, ficam as inteligências naturais. No rádio, Larissa e Vólio Bene. E na televisão vai continuar o Jornal da TV. E é isso, e depois o tio volta, tá? É isso aí. Vai fazer o que nesse período, Rei? Ah, estudar um pouco. Procurar ficar menos burro. Que é um dever de todo ser humano. Certo? Certo. Tô abrindo aí com Blackbird. Olha só, dos Beatles. Por quê? O Fernando Haddad, ministro da Fazenda, concedeu uma entrevista à querida Natuza Neri no podcast O Assunto. E, Vale Bene, ele arriscou no violão Blackbird. Olha, eu vou dizer o seguinte, ministro, está se saindo muitíssimo bem. De fato, no violão, se eu comparo o desempenho do menino violão com o desempenho de Vólio Bene ao piano, há uma diferença brutal. Vólio Bene, inclusive, amanhã ele vai treinar e vai gravar um videozinho tocando Blackbird ao piano, para mostrar que, sim, dá para melhorar esse negócio, dá para melhorar. Mas solta o ministro aí, que eu achei bacana, vai lá. Tá afinadinho. Um Blackbird, que eu sei que o senhor gosta de Beatles. Essa é o Blackbird aqui. Ah, tá. Vai bem. Tá bom, vai. Tá bom. Tá bonita. Tá bom. O Vale Bene vai mostrar depois ao piano, a gente faz uma composição aqui. E aí vai ficar bacana.
Mas, ô, meninos, o ministro toca piano, toca violão, Bom, eu prefiro o ministro tocando violão a ficar o ministro que xinga todo mundo, né? E que fala que, como é que é, a empregada doméstica agora quer ir pra Disney, vai pra não sei onde, que é aqui perto. Não é isso, Paulo Guedes? Sim, é de você que eu tô falando. Lembra? Não, o dólar era uma farra, né? As domésticas indo tudo pra Disney. Tá pensando o quê? Nós temos um ministro tocando Blackbird. Né? O Blackbird, que é o nosso melro, sei lá, o pássaro preto brasileiro, o assum preto, quase a mesma coisa, né? Agora, tem essa música tem uma letra bacaninha, né, Vole Bene? Tem. Cheio de significados. Uhum. É, que a letra diz assim, o Blackbird, o passarinho, pegue a sua asa quebrada aí e aprenda a voar. Será que isso tem, assim, um certo cheirinho de metáfora? E ainda diz assim, você estava esperando esse momento para levantar voo. Uhum. Para ser gay. Ô, Larissa, eu diria que a letra é explícita demais para a gente não fazer uma relação entre o desempenho que o ministro está tendo à frente da Fazenda, o fato de que ele é apontado como um pré-candidato e o fato de que ele é, efetivamente, segundo muitos, uma surpresa à frente do Ministério da Fazenda. As coisas, por mais que a direita ronque, babe, fuce, o fato é que as coisas estão acontecendo. E estão acontecendo muito especialmente na área do ministro. Alguém contava que com 6 meses de governo, estamos no 10º dia do 7º mês. Alguém contava que no 10º dia do 7º mês, e já aconteceu antes, né? Só estou pegando a partir de hoje, nós já tivéssemos o novo arcabouço fiscal, porque a Câmara vai votar no 2º semestre, mas provavelmente vai manter aquilo que era o seu projeto original e que já estava de boníssimo tamanho. E se aprovou a reforma tributária na Câmara. Falta o Senado? Há algum risco no Senado? Até pode haver, mas acho que não. Pelo que eu estou vendo, até a oposição, até o PL, que fez aquele papelão seguindo a orientação do seu líder, e nós vamos falar daqui a pouco, né? Teve ali 75 deputados, houve ali 75 deputados que votaram contra, mais 20 a favor. Mas até o pé dizendo, olha, nós não podemos cometer o erro que nós cometemos na votação da Câmara, que teve ali o racha com Tarcísio. Ah, Tarcísio demonizado. Nós vamos ver que os bolsonaristas deram um jeito. Ah, chega de demonizar Tarcísio. Mas, de qualquer modo, o pau comendo lá na casa de Sinhá. E aí a gente vê o ministro da Economia dando uma entrevista muito serena, muito tranquila, e tocando uma música dizendo, olha, passarinho, pega a sua asa quebrada e voa. Aproveita para se erguer. Ah, mas porque o Haddad estava quebrado? Não, não é que ele estivesse quebrado. Mas ele mesmo reconhece na entrevista que quando ele chegou, o mercado falou, será? Haddad? Ih, não sei. Ele mesmo falou o seguinte, tinha muita gente na chamada Faria Lima que falava, o Haddad não dá para ser ministro da Economia, ou não acompanhou meu trabalho na prefeitura, no Ministério da Economia, ou não leu o que eu escrevi na vida toda. E, portanto, e ele tem sido considerado uma surpresa até do ponto de vista, por muitos, do ponto de vista da habilidade para negociar. Veja, a parceria dele com o Lira no que diz respeito à aprovação de coisas importantes, é evidente e funciona. Eu não vi até agora o Haddad dar nenhuma declaração, não me lembro. Vocês viram o Haddad dar alguma declaração que tenha deixado o mercado nervoso? Um mercado que fica nervoso por qualquer coisa, hein, Vale Bene? Você dá um espirro e o mercado fica nervoso. Uhum. Não, não está nervoso. Ele está contribuindo para o não nervosismo. Sim, existe uma crispação com Campos Neto, a meu ver, justíssima, com o Banco Central.
por causa de taxa de juros. Tal. Ele disse, olha, eu me dou muito bem com o presidente do Banco Central, não tenho nenhum problema pessoal, muito pelo contrário, a gente tem uma relação até muito civilizada para as tensões que estão estabelecidas. Então, não nega as tensões estabelecidas, mas diz, não, a nossa relação é civilizada, porque é isso que tem de ser a política. Tem gente, inclusive na grande imprensa, que não percebeu que nós estamos, e tomara que continue, num processo de normalização da política, Larissa Vollebaum. A política se faz com situação, com oposição, com diálogo, com conversa, com vitoriosos e derrotados em votações. Mas nas votações, há quem ganhe, há quem perca, não é a democracia que ganha ou perde. Alguém ganha ou perde na votação. O que não pode é a democracia perder em votações. O que não pode é a democracia perder em razão da ação política de vândalos, de canalhas, de bandidos. Aí sim, isso não pode. Ou aí não. Agora, ganhar e perder no embate público, isso é do jogo. E nós vimos o Jair Bolsonaro se opor à reforma tributária sem ter um único argumento que não fosse precisamos derrotar o PT. É a reforma tributária do PT. Sim, o governo apoiou a reforma, e até eu brinquei, né? Nossa, Vollebaum, serviram até o uísque para comemorar. Oh, meu Deus, o uísque. Como se fosse, imagina, o dia que o Biden oferecer bourbon lá para aquela coisa horrorosa que eles bebem. Quem gosta, com todo respeito, tá, gente? Tudo bem, nada contra, eu odeio. Eu gosto de Scott mesmo, né? Single malt. Imagina, Biden serve bourbon para... Oh! Porque o Lula tem que servir cachaça? O que é? Qual é o problema? Esse moralismo tosco. O fato é, a política voltou, está se normalizando, e no meio disso tem muita coisa ruim? Tem. Vamos apontar as coisas ruins que houver. Corrigir aqueles que têm de ser punidos por desmandos que o seja. Agora, o que não dá é para destruir a política. E o ministro tem sido, sim, uma das grandes referências hoje da estabilidade. A verdade é essa. Pesquisa da Quest, aliás, nesses embates da reforma tributária, quem é que aparece ali como que mais saiu ganhando com a reforma tributária, a figura mais positiva da reforma tributária? O próprio Haddad. Em segundo lugar, o Arthur Lira. Não acho injusto. Em terceiro, o Lula. Claro que o Lula deve ser o primeiro, porque afinal de contas é ele que está... Não sei se lembram, ele é o chefe do Haddad. Mas não interessa, é bom que o Haddad tem esse protagonismo. Porque está se comportando bem. E aí pegou uma música que fala, assim, de um ser numa situação difícil e que diga, supere isso. Porque, evidentemente, essa música, o objetivo não é ficar falando de passarinho, né, Vollebaum? Não. Não. Ah, da ornitologia dos Beatles. Não. Não é uma música sobre passarinho. Passarinho é uma metáfora, é uma música sobre pessoas. Aproveita, vai, sai. Né? Tenta superar os limites. Aliás, só para encerrar, nós temos uma música sobre Blackbird no Brasil também, mas é triste demais. Vai bem? É triste demais. Mas tem uma das mais belas interpretações da história da MPB. Tem. Solta aí. Vai. Tudo em volta é só beleza. Céu de abril e a mata em flor. Mas assum preto, cego dos olhos, não vendo a luz. Canta de dor, mas assum preto, cego dos olhos.
não vendo a luz, canta de dor. Talvez por ignorância, ou maldade das pior, furar os olhos do assunto preto pra ele assim cantar melhor. Maravilhosa Gal Costa cantando Assum Preto, Luiz Gonzaga, Humberto Teixeira, no disco Fatal a Todo Vapor, um dos maiores discos da MPB. Esse disco é espetacular, mas ele é espetacular do começo ao fim. Tem uma música em que ela imita, ela compete com a guitarra na voz. É um negócio inacreditável. É grande Gal Costa. E aí o Assum Preto, que furar os olhos, mas também o Assum Preto aí é metáfora, né? Daquele que tem uma dor e recuperar, e a dor faz cantar. É um ângulo um pouquinho diferente do Blackburn. Mais dramático, Larissa. Uhum. Mas a gente também tem essa vertente dramática. E a interpretação é fenomenal, né? Então, tá aí. O que sobra desta introdução aqui é o seguinte. Quando se tem um ministro da Fazenda, bem sucedido, está sendo até agora, que toca violão e toca Beatles e toca uma música que fala de superação e fez coisas boas e está falando na conciliação necessária para o Brasil avançar, é sinal de que as coisas estão voltando ao seu leito, estão ainda longe dele, mas estão voltando ao seu leito. E tem gente, inclusive na imprensa, que não está percebendo. O esgoto não percebe mesmo. O esgoto quer odiar apenas. Inclusive odiar aquilo que não entende, por exemplo, a reforma tributária. O que tem de orelhudo falando, de bicudo falando, de gente que não sabe fazer o ó com copo atacando a reforma, não sabe nada. Oh, não, vai ser, não sei o quê. Sem saber, né? Sem saber. O fato é que as coisas estão melhorando e voltando ao seu caminho. Aí sim, né? Melhor do que responder um governante que responde com grosserias e geralmente com grosserias contra os vulneráveis, como nós já tivemos. Não é? É isso. Então, Vale Bem, põe mais um pouquinho para encerrar aí, né? Só para a gente marcar. É isso. Como canta os Beatles? Asinha tá quebrada? Tá. Então, força, levanta, que essa é a hora. Blackbird singing in the dead of night. Take these broken wings, learn to fly. All your life. You were only waiting for this moment to arise. É, Vale Bem, hora de to arise. Ai. Né? É isso aí.